que a gente vai falar de A Bela e a Fera? Se você já assistiu A Bela e a Fera e você é um pouquinho fã, que nem a gente é, você saiu do filme com vontade de comprar tudo que tem do personagem, não é, Tati? Nossa, tudo, absolutamente tudo que você vê na loja é um problema pra carteira, você tem que pensar, ai meu Deus, é tanto dinheiro, não posso, eu tenho que me controlar. Mas a gente tem uma opção nova. E barata. Yes! Álbum de figurinha, que é basicamente a melhor coisa do mundo. Bonjour! Bonjour! O filme foi um sucesso de bilheteria. Agora, quanto foi, Tati? Sétima maior estreia de todos os tempos. Pois é, porque sim, é a Bela e é a Fera e tem figurinha, gente. Vamos abrir, ó. O álbum custa R$6, o envelope com 4 cromos custa R$1,20 e a gente vai abrir agora e mostrar pra vocês as figurinhas. Ah, já tem... Não, a gente já começou com, tipo, cena do baile, gente. Pode colar? Pode. Ai, meu Deus, esse colar torto. Não, calma, vai, começa por baixo. Concentra. Bom, a gente vai passar aqui a eternidade trabalhando hoje, colando figurinhas. Quem precisa trabalhar, não é mesmo? Não, quando tem álbum precisa. Da Bela e a Fera a pra tem ficar um álbum colando. Da Bela e da Fera. Você trocava a figurinha, Tati? Trocava, óbvio. Gente, por favor, comprem, troquem, porque assim vocês completam a coleção mais rápido. Ai, mas posso falar, se tem cromos faltantes, dá pra você... Ó, é www.figurinhasabril.com.br. Eu nunca fiz isso, eu nunca terminei uma coleção quando não, era pequena. Não, eu terminei. Adoro que a gente tá falando pro público adulto também, né? Sim, porque tem quem porque precisa lembrar. Fico, quando eu fui assistir a primeira vez, eu vi no dia de estreia, só tinha adulto na sala, não tinha uma não criança. Tinha uma criança, no meu também. Eu fui rever ontem pela segunda vez e só tinha adultos na sala, não tinham crianças. Então eu acho que realmente tá rolando uma onda nostálgica aí com a Bela e a Fera, gente. A gente vai colar mais figurinhas e se você tiver, troca com a gente. A gente provavelmente vai estar em alguma outra sessão de A Bela e a Fera ainda. Com certeza. Ou a gente faz um grupo no WhatsApp também. Pode Vamos fazer lá, várias coisas. Só deixar contato a gente aqui tá nos aqui comentários, com gente. Até.